Tá indo no Aframe. Que aprontou dessa vez. Ficou sem bateria. Nesse frio não conseguiu dar partida no carro. Aí ficou tentando até acabar a bateria. Mas na verdade é que ele viaja muito e o carro fica muito tempo parado, né? Roda pouco, não dá tempo de carregar. Entendi. Então, vamos nessa então. E também chegou coisa nova lá, hein? E o que será, hein? Vai ter surpresa, hein? Nós chegamos aqui. Chegamos aqui, vamos já fazer uma chupeta pro Aframe, né? Aí, ó. Quem não sabe o que é chupeta. Já pensaram besteira? Já, imaginando aí coisa. Funciona lá, deixa carregando. Dá um pouquinho de carga. Só esperar agora. Aí, ó. Ó. Ah, não deu. Opa. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Tá louco, hein? Foi quase. Agora vai. Bom, pessoal, vocês já viram aí que a gente já fez o carro funcionar e a surpresa chegou. O Aframe falou que tinha uma surpresa. Olha só que bacana a surpresa. Aí, ó. Que chegou pra gente aqui. Ó, só coisa top, mano. Só coisa top. Da hora, hein? Veio da onde? Veio de... Da top, não é? Top. Bem distante. Top High-Tech aí, ó, junto com a Opera e a Sound Digital mandou esses presentão pra gente, mano. Muito obrigado mesmo, gente. De verdade, tô apaixonado. É isso aí, galera. E agora conversando com o Aframe, e já conversei já um pouquinho antes de tudo isso, eu tinha feito a proposta para eles. Então eu já tinha uma ideia mais ou menos do que a gente ia fazer de som. Só que aí a surpresa foi que chegaram os equipamentos, né? E agora a gente já tá pensando o que vai fazer. Aframe, você tá preparado para viajar, é verdade? Eu vou viajar, cara, vou ficar uma semaninha fora. Porém, estou pensando assim em deixar o carro 10 dias com vocês. Vocês acham que 10 dias é o suficiente? Ah, a gente vai dar um jeito, né? Sempre tem aquele trabalho dia e noite, né? Pra gente dar uma... Então, Pra que dormir, né? Pra que dormir, gente? Eu acredito nesses caras. Esses japoneses são incríveis. Aí ele vai ficar mandando story lá, comendo pizza, passeando. E a gente manda story trabalhando pra ele. Cara, olha que é sensacional. A ideia nem foi minha, tá, gente? Foi dele, ó. Ó, traz um presentinho pra gente lá. Eu trago. Do patrocínio. Aqueles tênis de 30 mil, pode ser? Nossa, aqui já trago um hambúrguer pra você. Um hambúrguer. Pode ser um hambúrguer de 2 mil lá. Não, é que você não tá fazendo dieta, É né? verdade. Putz, nem vai dar pra fazer hambúrguer. O Aframe falou, tem surpresa pra você. Veio a surpresa, mas ficou bem slim mesmo, Uma sabe? baby look. Mandou uma baby look. A roupa não ficou muito legal, não. Vocês já viram um eu vou bingo lá buscar. aparecer na blusa de moletom? Eu vou lá buscar pra vocês. Eu busco lá. Você visita lá o pessoal da Tops? Vou visitar lá e vou trazer umas roupas pra vocês. Então tá bom, XL, tá? XL? Ou plus size, pode ser. Tá, vou trazer um bem grande. Então tá bom, fechado então. Então, pessoal, tá aqui os equipamentos de som. Vamos começar a mexer no carro dele e montar o som. Enquanto isso, no vídeo eu vou explicar pra vocês, tá bom? Então acompanha aí que vai ser bem legal. E vamos ver a reação do Aframe daqui 10 dias. 10 dias, hein? 10 dias eu tô lá na porta, assim. Você quer um porta-mala todo... Japonês! O porta-mala você quer que faça que cor? Não sei. Não sabe? Rosa. Vamos fazer rosa, né? Rosa. Rosa. Rosa com Com o quê? amarelo, sim. Não, aí já tá, né? LED.
Aquela coisa... Não, LED é da hora. Som goiano, som goiano. São Goiano, então. Não pode não. O som goiano é bom também, eu gosto do som goiano, Eu não mas sei o que é São Goiano. gente. na pandemia a gente não pode nem parar pra aumentar o som, né? Você só vai curtir. Não, o som, gente, aqui foi tudo, tipo, pensado na qualidade e conforto, tá ligado? É pra mim. Eu não tô indo pra fazer festa pra ninguém. É pra mim ter qualidade ali, ó. Tô dirigindo, ó. Escutar um negócio. É, vai ficar melhor, assim, melhor que esse grave dele aqui, o som, mas vai ficar melhor. E o cara vem dos Estados Unidos, tem Mercedes, BM, Porsche, fala, eu queria um som igual. Aí Mas essa é a mesma ideia. a gente vai fazer um melhor. Então pronto, então. O Já era. Bananinha tinha som? Tinha. Mas você tinha montado alguma coisa? Não, não Som? tinha. Ah, Isso aqui vai ficar original. melhor do que o do Bananinha. Não tenho dúvidas. Beleza. Então beleza, galera, continua acompanhando aí que o projeto vai ficar legal, hein? La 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 la